Shakhtar Donetsk joga hoje contra o Benfica e diz que vai colocar problemas que o Benfica não está habituado a ter. Tipo o quê? Ui, vai meter a jogar as finanças. Vai meter, a única hipótese. Morreu Larry Tesler, o homem que inventou as funções cut, copy e paste que nós tanto usamos. Morreu Larry Tesler, o homem... Já percebemos. E não se clonou ele próprio. Podia ter feito um clone dele. Ctrl-C. Assim é que é. Surgiu o rumor que o jogador de futebol terá aproveitado a festa que tinha organizado para celebrar o 12º aniversário de namoro com a ex para casar com a sobrinha dela. Isso é chato. É pá, isso já está a ultrapassar todos os limites. Vocês criticam e eu compreendo, mas ao mesmo tempo pensam assim: isto é um homem poupado, está pago, está marcado, está organizado. É pá, faz, porque não? Aproveitamos. E se isto não é um cavalheiro ainda mais consciencioso em relação a finanças, eu não sei o que é. É pá, faz-se, foi exatamente o que ele pensou quando ele passou. É pá, faz-se. Também é bom que ele sabe sempre o dia. Já vem embalado outra relação. Ah, eu já sabia disto, exatamente. É o mesmo dia. Boa, boa. Isso é verdade, está tudo certo. Em França, um jogador de futebol foi. Ok, está tudo errado. Em França, um jogador de futebol foi suspenso por ter mordido as partes baixas de um adversário. Durante o jogo? Sim, é porque o futebol é um desporto muito apaixonante, muito apaixonante. O homem ficou entendido de jogar a bola durante 5 anos, que toda a gente sabe que é o tempo que depois demora a voltar a recuperar. Ah, é? Sim, acho que sim, não sei. E se é para ficar suspenso, espero que ao menos ele tenha conseguido o número de telefone do amigo. Isso aconteceu no campo ou no balneário? Foi no campo. No campo, só para ter a certeza. Aquela trinquinha Mike Tyson. A trinquinha Mike Tyson. Só que quem na orelha foi... Foi, mas a maioria dos jovens portugueses que enviam nudes desconhecem que há riscos. Claro que há e riscos. E efetivamente há riscos. Como assim há riscos? Primeiro, é o que eu tenho óbvio. Podem vazar para a net, obviamente, é um dos riscos que as pessoas têm que ter em conta. Mas não há cabeça. Pois, a questão é essa. Mas pode haver sinais que identifiquem. Outro risco é, pá, não dá direito a likes. Acho eu, imagino aquilo não correr bem. Ninguém quer umas nudes aí a girar que depois não seja uma coisa apreciada. Acho eu, claro. Portanto, eu deixo aqui algumas dicas para as nudes. Ambientes escuros, não é? Para não se ver bem a cara. E depois usem imensa roupa. Usem toda a roupa. No fundo, estejam vestidos, se puder ser. Então isso já não é nude. Então pronto, então se calhar é isso o truque, meu amigo. Se calhar o truque é esse. Olha, no fundo mandem-me fotos normais. Está bem, queres que a gente mande? Sim, para mim pode ser. Vamos-te mandar nudes com roupa, então. Muito obrigado. Uma nude, vou-vos mostrar. Mas de quem? Minha. É pá, não. Mas estou com meias brancas. Mas fora do ar. Então quero. Epá, se tiveres 3 meias brancas, tudo bem. Está bem. Ei, sai. Sai. Ei, que imaginário. Mariana saiu do grupo.